Eu e a Dona Lia, nós resolvemos essas alturas do campeonato, nós estamos juntos há 22 anos, né? E aí sempre, ela sempre fez exercício, foi minha primeira aluna de personal, quando eu saí do mundo corporativo, ah, né? Que legal, então tem uma história de amor tem no meio uma história disso. De amor, né? Nisso tudo, né? Eu adoro então, história de amor. E ela me disse assim, quando eu saí do mundo, eu falei assim, Mauro, você precisa ser um personal. Eu disse pra ela, Lia, você tá maluca? Eu dou aula para 40, 50, 60 pessoas, eu encanto as pessoas, convenção, eu dei aula no Guarujá para 10 mil pessoas, foi a maior aula de aeróbica do mundo, devia estar no Guinness. Como é que eu vou dar aula para você, para uma pessoa? Eu falo assim, olha, sabedoria feminina. Eu tive no Canadá, e eu tive lá, e lá tá bombando o personal trainer. Um mês depois eu era personal.